to learn how to ride. Tier Dog 1-6. Tá me ouvindo? Câmbio. Todas as unidades receptoras, aqui é Dagwood White Dog 1-6. Solicitando verificação de comunicação. Estão me ouvindo? Câmbio. Se me permite, senhor, talvez a gente devesse seguir para o ponto de reagrupamento. Ainda não. O Pearson vai chegar. Senhor. É verdade. Pearson ser responsável pela morte daqueles homens na passagem de Kazreen. Um dia, Daniels, vai ter seu próprio pelotão e verá que há duas opções. A ruim e a pior. Se concentre nos seus homens. É isso que vai te fazer superar. Fala isso pro Pearson. E Pearson? Reze pra nunca se encontrar nessa situação. Tenente! Acabei de receber uma transmissão de Baker. Eles vão atacar a colina 493. Pearson está com eles. O quê? Ele levou nossos homens e o segundo pelotão. Prepara! Vamos! Usa termita nas armas! Acaba com aquela arma! Termita nas armas! Cuidado, explosão! Yankee Schweine! Bunker à frente! Vem mais armas adiante! Avançando! Lançando granada! Bunker à frente! Vem mais armas adiante! Continua avançando! Jogando granada! Arremessando granada! Bunker à frente! Vem mais armas adiante! Continua avançando! Arremessando granada! Bunker à frente! Vem mais armas adiante! Continua avançando!
Abra! Arremessando granada! Vamos abrir essa porta! Pronto! Última 150! Tá cheio de chucrute! Lançando granada! Temos que varrer a área antes de atacar a 150. Preciso de munição, senhor! Atenção, Daniel! Eliminem eles! Inimigos defendendo a 150! Derrubem ele! Inimigos em volta da arma! Inimigos abatidos! Ataquem as últimas armas! Seu kit de primeiros socorros. Usa termita naquelas armas!
Daniels, tenho kit de primeiros socorros. Destrua aquelas armas! Preciso de um kit! Pega! Daniels, o trabalho não acabou! Elimine as armas! Explosivo armado! Tiger! Cubra-se! Temos que eliminar! O quê? Ainda temos umas termitas! Não é o suficiente! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniels, você arma uma termita atrás! Agora, mexam-se! Ainda temos umas termitas! Não é o suficiente! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniels, você arma uma termita atrás! Agora, mexam-se! Ainda temos umas termitas! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniels, você arma uma termita atrás! Agora, mexam-se! Ainda temos umas termitas! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniels, você arma uma termita atrás! Agora, mexam-se! Termita! O tanque continua ativado! Reforços inimigos! Cubram-se! Temos que lutar!
Desce! Jogando granada! Passa rápido! Tudo bem. Eu te ajudo, filho. Tenente! A mim. Verfluchten Schweine. Amerikanische Arschlöcher. Sie werden uns nie schlagen. Was machen Sie denn hier auf unserem Kontinent? Mich alle am Arsch lecken, verfluchten amerikanische Schweine. Scheiße! Turner!
Reforços inimigos, recuar! Não vou conseguir! Me deixa! Estou aqui! Vai! Não vamos conseguir! Se deixar aqui. Se levanta! Eu vou segurar eles! Você tem que ir! Vai! Foi uma honra! Nenhum sacrifício é em vão! Vai! Turner! Dá jeito! Anda! Anda! Não! Não! Vai! Senhor, achei que o senhor ia gostar. Você achou errado. Veja, estamos em um mundo novo, Daniels. Meu mundo. E pode apostar que eu não vou hesitar e nem vacilar diante das minhas responsabilidades. Quero que seja meu segundo. E você vai me ajudar 1000%. E vai garantir que todos aqueles homens façam o mesmo. Menos que isso será uma transgressão. Agora sai da minha frente. O Turner cobriu nossa retirada e morreu no processo. Não é fácil escrever isso, ou viver com isso. Ele garantiu a nossa fuga e protegeu o comboio. Então não morreu em vão. Pelo menos é no que eu quero acreditar. Depois que Turner se foi, perdemos nosso defensor. Eu juro, Hazel, eu quero voltar para você como um herói. Agora que o Pearson está no comando, eu posso não voltar para casa. Feliz Natal, Turner. Ah, e Turner? O Pearson transformou o garoto da fazenda aqui em cabo. Imagino o que você acharia disso. Provavelmente que você é o mesmo saco de bosta, Yellow. Não é hora disso. Al Turner! Filho da puta sortudo. É sempre o primeiro, não é? Continua de olho em mim. Se divirta essa noite mesmo, rapazes, porque amanhã, quando o comboio passar, vocês vão estar na linha de frente defendendo ele. E o Turner não vai estar lá pra defender vocês! Calma. Você é um cabo agora, hein? É, vamos ver quanto essa merda é fácil. Vai em frente. Só me dá um motivo. É o que eu pensei. Servi com aquele homem por 6 anos. 6! Feliz Natal, porra! O
Os comboios estão vindo e cabe a nós garantir que cheguem ao reino. Agora, tudo o que temos que fazer é sobreviver ao frio. E o Pearson? Belas botas, estudada. Parecem novas. Sim. Ele pegou de algum suplente. Pobre garoto, congelou até morrer. Se Pearson não fosse tão mesquinho com as requisições, eu não precisaria roubar. Tudo bem. Elas não estavam fazendo bem nenhum ao suplente. Onde está aquele garoto da fazenda que conheci? Se você souber, me avisa. Excelente Natal, hein, pessoal? Ah, é. Porque eu iria querer ficar perto de uma lareira quentinha com a minha garota? Se eu posso ficar aqui congelando a bunda com vocês. Ah, merda. Ele tá vindo. Aiello, volta para a metralhadora. Sim, sargento. Sargento, algum casaco ou cobertor extra? Você parece bem para mim. O bunker leste foi alvejado. Pegue uma caixa de munição, vai reabastecê-los. Eu levo essa munição. Aiello vai ficar sem. Bem, então acho melhor fazer em cada disparo valer a pena. O que você vai fazer quando voltar para os Estados Unidos? Congelando aqui. Isso não é nada. Ei, volte para ali de frente. Daniel, o que você está fazendo por essas bandas? Consegui munição, caras. Olha aqui. Ele é o velho Papai Noel. Põe debaixo da nossa árvore. O que trouxe? Chocolate? Meias secas? Merda! Chucrutes na colina, 12 horas! Tá emperrada! Daniels, acabe com eles! Arma alguém! Ativar!
Era isso? Procurem por mais. Tem outro! Droga, ele fugiu. Ele vai voltar para informar. Como diabos eles estão passando pelo 88º? É melhor você verificar na tenda de comando. Fique de olho nas malditas árvores! Preparar armas! Estamos que diabos foi isso? Isso foi a gente? Pode ser que vejamos um combate em breve, pessoal. Quem está vendo aqui? Quem está atirando? Fiquem de olho na tenda! Prepare-se para isso! Cuidado! Que diabos você tem em mim, Antônio? Cuidado com eles! Prepare! Está vendo eles? Não estou vendo nada! Eles fiquem pronto! Eles estão lá! Continue procurando! E coloque um quilômetro no senhor Hitler. A festa acabou, vamos todos pra casa. Como vai você, Denis? Tem cigarro sobrando? Qual é a boa?
Cabo. Tenho um presente pra você. Este é Howard. Prazer em conhecê-lo. Desculpa, eu não esperava... Trabalhar com um engenheiro tão bom? Howard fazia parte da companhia que tomou a colina. Não acredito que deixem eles lutarem. Ah, sim. Eles nos deixam até morrer. Agora, quando este comboio passar, os chucrutes vão abrir as portas do inferno. Não tínhamos reservas a caminho? Somos os reservas. Sargento, precisamos de suporte aéreo. Olha isso. Daniels acabou de lembrar que era um cabo. O rádio funciona. Sim, eu não contaria com a ajuda. Nossos pilotos estão ocupados. O comboio chegou e tem suprimentos. Pegue o que puder. Agora só precisamos garantir que esses caras cheguem no remo. É, se tiver sobrado alguma ponte. Isso é que é espírito natalino, Justus. Eu tenho munições e bota. Feliz Natal! Chegando! Mexa-se, porra! Mexa-se! Justus, vem atrás de você! Acho que acabou. Vocês estão bem? Tudo limpo. Vou sobreviver. Eles estão nos enfraquecendo para atacar. Temos que achar o Pearson. Vamos, em linha comigo. Socorro! Fique no fronte! Por aqui. Olha o fogume! Chucrutes estão a caminho e romperam nossas linhas! Tem um rádio no nosso PC velho! Me deem cobertura enquanto faço ele funcionar! Esse PC está em cima do inimigo! Ei, você é um cabo agora, porra! Comece a agir como um! Você não pode esperar que a gente vá pra lá com ele! Você é do Queens, não tem nada que já não tenha visto. Se você está dizendo... Ei! Eu era um suboficial! Deixei meu cargo para estar aqui! A gente precisa ir, agora! Mostre o caminho! O mundo está de cabeça pra baixo. Espere até eu dar um soco no seu nariz. Vem! Faça isso! Se Howard morre, estamos todos ferrados! Daniels, vamos! Deixa o Crute vir! Até o rádio! Daniels, me ajude a pegar o rádio! Deixa comigo! Ele tá destruído! Isso vai levar um tempo! Mantenham eles ocupados! Falar é fácil! Vou pegar o Howard! De olho nas árvores! O Frutti chegando! Cobertura! Granada! Somos alvos fáceis aqui! Robert Joe, aqui é o Dagwood White 5, solicitando suporte aéreo próximo. Câmbio!
Copiado, Dagwood, White 5. O suporte aéreo já está designado para suporte aos bombardeiros. Sem estimativa de tempo, câmbio. 509, aqui é o comando. Temos um pedido de emergência para o suporte aéreo. Junte o seu esquadrão quando atingir a área alvo. Copiado, ajustaremos quando esses bombardeiros estiverem em segurança. Mudança de curso concluída. Estamos a 3 minutos da localização do alvo. Vamos manter os bombardeiros vivos. Ataque antiaéreo a caminho! Fazendo manobras evasivas para evitar artilharia. Manter formação. Fiquem na cola dos grandões. Vamos nos aproximar da frente do grupo de fogo. Parece que a artilharia está diminuindo. Olhos abertos com chucrutes. Aeronaves inimigas, 2 horas, salvo. Estou vendo eles. Vamos manter-os longe dos bombardeiros. Saindo da formação. Thank you.
mais tempo. Nós vamos cair! Repito, nós vamos cair! Forte demais, rapaz! Aqui tem um inimigo! Falei! Inimigo atrás de você! Aproximando da área do alvo. Dê um pouco de espaço aos bombardeiros. Para de enrolar e fique em formação comigo. Comando, aqui é o 509. Bombardeiros em segurança. Estamos prontos para o suporte aéreo. Copiado, 509. A infantaria inimiga e os veículos blindados estão com a 9ª divisão blindada. Câmbio. Rover Joe, Rover Joe! Aqui é o Dagwood White 5. Estamos sendo atacados. Onde diabos está o suporte aéreo? Aguarde Dagwood White 5. A aeronave chegando a 80 km de distância. Câmbio. Vamos embora daqui! Vamos! Andem, temos que voltar pra linha! Recuar! Aguarde Dagwood. Vamos embora daqui! Vamos! Andem, temos que voltar pra linha! Dennis, volta pra cá! Recuar! Vai, vai, vai! Fala que o rádio funciona! O suporte aéreo está vindo! Não vamos aguentar muito! Temos que segurar ele mais um pouco! Firme. Ah, me tira daqui! Aguente firme, amigo! Kit de primeiros socorros aqui. V!
Fiquem de olho naquela árvore! Atenção! Os chucrutes vão voltar a qualquer momento! Movimentação das árvores! Carga pesada! Vamos precisar de mais tanques! Não deixem que atraiam vocês! Isso! Daniel, tem equipe de primeiro socorro. Terra! Estou aqui! Aguentem firme! Defendam a posição! Aguentem firme! Isso eu não sei. Ele receberá uma medalha por isso. Bem, não foi tão ruim. Temos sorte de estar vivos. Por enquanto. Daniel, esses chucrutes vão ser interrogados. Sim, sargento. E ande logo com isso. Ei, já vi esse olhar antes. Foi pouco antes de Casper. Estamos só vivos.
Apesar de todo o esforço do Pearson em tentar nos matar, podemos defender o comboio.